Fala aí, amiguinhos, amiguinhas, ladies and gents. É, esse aqui é o Crossout, o Vlad que tá aqui falando, mas hoje, assim, pra iniciar, né, como o cara que eu sou até fã dele, eu comemoro. Giro de domingo, ontem eu vi notícia falando da equipe de contadores, da assessoria contábil e jurídica do Durante Dog, que desviou 100 milhões. Nossa! E a Dolly vai ter que pagar 5 vezes o valor da multa do imposto pro Estado, porque ela pagou pro cara, que era para prestar conta pro Estado, e ele levou. Então, não seja como essa galera, não seja um tremendo babaca e se sujar por... Não é merda, entendeu? Ele tava botando os filhos na Fórmula 3, na Fórmula 4 e foi levando, né? Nós, pobres mortais. Então, vamos deixar isso pra lá, vamos falar agora do que interessa. Vamos abrir caixote que ganhamos, ganhemos-nos, que vamos ganhar. Tiri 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 tiri. Enquanto isso, vai lá dar aquela compartilhada no canal. Mais um radiador. Compartilhe o canal com os amigos, com a família, com todo mundo nas redes sociais. Dá aquele like, deixe seu joinha. E se curtiu, continua acompanhando. É nóis. Acontece é que a gente tem essa coisa chamada fusão, que a gente pode pegar um item como esse aqui, que eu só posso colocar ele, tipo, botar ele aqui, adicionar o item faltando, que precisa de mais um, para fazer um item novo, que no momento não dispõe dessa bufunfa. Vamos ver aqui no storage. O que é que eu tenho aqui? Chassi, tem 4 desse Huntsman. Não posso fazer chassi, só posso fazer coisas que estão aqui, que parece normal. 2 canhões, 4 escopetas. Tá me faltando a metralhadora. Eu tenho essa metralhadora aqui em cima, que eu fiz Infection, que é aqui a rapia. Eu ainda posso fazer 4 partes. O problema é que cada rapia para encostar custa 2 cabines e 3 metralhadoras. Posso fazer aqui o Little Boy. São 3 canhões, só não falta o cobre. Na verdade, eu tô aqui de olho é nesse. Não é nem aqui no pack. É o water cooler de 100 pontos. 100%. Eu preciso de mais 37 de folhas de cobre e 2 cabines. Tá, beleza. Só andando home. Estou ficando surdo. E aí, como que a gente faz? Não se esqueça de entrar aqui em Season, dar start na missão, que é Shotgun. Tem que ter uma shotgun instalada no carro. Esse outro aqui, instalar radar e fazer missão de raid. Missão em Brawls, eu tenho que ganhar. E no hard Mas eu preciso da raridade alta, que eu tenho que matar com. Uso machine guns com raridade de raro ou maior, quer dizer, não dá pra participar dessa, então a gente deixa pra lá. Foca aqui na... a gente tem artisan pack, não tem, nem fio nem cobre. A gente não tem nenhum dos dois, fora que eu tenho que pagar 750 pra abrir. Lunáticos, o que eu tenho de blueprint? Aqui eu tenho que pagar 25 pra criar 5 partes. Eu tô querendo ver essa aqui, Wasp, que é o lançador de foguete, e o Buzzsaw, que isso aqui é muito louco, só que eu tenho que fazer roda. Então, o que eu vou focar? Como eu já tenho outros itens,
Eu tenho que. Eu não gosto de explosivo Spear. Rocket Push também não curto muito. Eu vou fazer o que? E o resto tá bloqueado ainda. Dúvida cruel. Cabeça de combo não me serve. Eu preciso de ticket, tipo, 2000 ticket pra combo. Cabeça de combo não faço nada com cabeça de combo. Eu preciso de cabeça de van. Agora, é, duas cabeças de van. Aí eu vou ter que vir aqui em missão. Peraí, deixa eu ver aqui. Tem escopeta instalada? Não. O que, que eu preciso fazer agora? É ver o meu Battle Rate, o meu Score Power. Vou ter que tirar essa criança aqui. Instalar a Short, pelo menos uma. Tenho sobrando 5 pontos. Eu vou poder botar uma escopeta. Eu vou tirar aqui. Tem que botar outra. Deixa eu botar ela aqui no chão. Uma Lupara. E uma Hornet. Fechou minha pontuação. Agora tem que mexer aqui na estrutura. Vou botar um adendo, que é o braço. Um bracinho aqui, um bracinho. De estrutura. Deixa eu botar aqui na parte de trás. Aí eu posso botar a metranca potranca. Beleza, agora boto a short no meio, uma metranca potranca aqui. E a outra metranca potranca aqui. E com isso eu tô com o meu Battle Power de 2100, não 2000 porrada. Tem que estar com o radar instalado, quer dizer, eu posso fazer duas missões com uma. Vamos lá. Eu preciso de quê? Cabine? Então eu vou fazer esta missão aqui para ganhar a roda e cabine. Fora que eu tô precisando também da outra roda de cima. Aí o que a gente faz? A gente busca. Fica aqui a missão. E. Momentinho. Busca a missão. E já começou, tá iniciado aqui. Com isso eu tenho o ângulo de quase tudo. E eu não troquei os botões. A gente dispara tudo junto. Vai, sapeca. Enquanto está de longe, a gente aproveita que nós somos mesmo e o ping não ajuda. Posiciona espaço, eu dei de mão. Se matar, a gente vai aqui dando suporte no que dá. Mas, com isso a gente consegue farmar mais pontinhos para o final da partida. Eita canhão, corre, se pegar machuca. Eu tô com dois jogos de virada na traseira. Sapeco safado.
Coloca um drone! Sacana, quase que detona no carro aqui. There. Então vamos ver. Como eu não ganhei. Mas... poxa. Aqui ó. Tinha que ter ganho. Pra poder ganhar. E também tem aqui o Master Jack, que conforme você vai upando, você vai ganhando mais coisitas. Não fui conseguir fazer nenhuma missão. Entendeu? Aí você vai dessa forma, entendeu? Aí você vai uma missão atrás da outra, tentando, sempre acompanhando aqui o teu Battle Power, porque se você subir muito, tiver todo entupido de... não troquei de novo, mas tudo bem. Todo entupido de equipamento. Que... nossa, vai assustar a mãe, velho. Se tiver todo entupido de equipamento, você vai tentar uma mega defesa. Mega boga defesa, mas, entretanto, você vai ficar com os caras que é tudo overpower. Por enquanto aqui não tem ninguém. A gente vai andando assim, ó. Com os amiguinhos, vai aparecer um amiguinho aqui na frente, gente. Vai, calango, corre! Inofensivo. Destruiu o canhão, não faz mais nada. Mas tu fica assim, na... Tem que ir na base. Vai, sapeca ele! Agora corre, corre que azedou o caldo. Valeu, time! Gritou o roncador. Corre. Capengou. Aí, acabou o tiro. Acorda, Apple. Ganhei. Agora, ó o reward. Ganhei um radar, não era o que eu queria. Nada aqui, mas, compensação, ganhei uma aqui. 3 de 10. E aí você vai assim. Agora eu vou lá na garagem. Troco o tiro. Botar aquela para no botão direito. Separado. E aí vamos começar de novo. Eu quero isso aí. É mole, eu tô nessa missão que me deu radar. Ah tá, random. Eu quero a cabine. Então pessoal, só lembrando aqui que com o seu compartilhamento, o seu like, seu joinha e você se inscrevendo se você está gostando do vídeo, você vai ajudar bastante o Vlad aqui a continuar produzindo mais vídeos e melhores, porque é legal fazer, se tem gente que gosta melhor ainda, você se sente reconhecido agora aqui ó. Como a gente está com um carro que é de confronto, tem que ir pra cima. Se fosse pra sniper, vai! Puxa, Berg! Nossa, quem fundou isso aqui? Como é?
volta? Corre que eu vou dar a volta, corre que eu vou dar a volta. Que negócio azedou aqui pra mim. Tô quase morto, vou dar a volta lá por cima e vou fazer com o peito. Aqui assiste. Mostra que não foi de tal todo ruim. Eu tô com as rodas. Eu não tenho muita peça de proteção, aí eu vou fazendo com o que tem. Eu tô com duas rodas de virada. Tô com um conjunto de virada frente e atrás, acontece. Consigo fazer as curvas mais fechadas. É um pouco mais instável o carro dessa forma. Eita, o time tá passando o carro. Mas tem a vantagem, né? O cara tá de drone, safado. Vai, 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 deu pepe aqui. Oh, deu vitória. GG, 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 GG. Não fiz muita coisa, mas valeu pela vitória. 3 de 10. A vantagem que chegou acompanhando o tempo. Tempo. Mais uma só. Pra não estourar o tempo demais. Isso aqui é o Crossout. É de grátis. Curtiu? Vai lá, baixa, não é muito grande, requisito mediano, mas você consegue rodar uma máquina, roda bem assim como eu tô rodando, uma máquina Unity gravando, uma máquina quad-core, como falam aqui, só dá gargalo, mas eu tô rodando no AMD. Nossa, que drone safado! Aí ele vai botar um dronezinho. Porra, foi ninguém. O cara fez uma van mole. Achei que ficou maneiro. Que bagaço é em cima, radar? Pecou ele de tiro de canhão. Bizarro do coleguinha. Fica agarrado. Então, vai ficando por aqui esse Crossout. Com esse design meleca, porque as peças que eu tenho são meleca, é o que eu posso fazer com essa meleca. Então, o live vai ficando por aqui. Valeu, ladies and gents. Não esquece de compartilhar, valeu?